blood lost in a bathroom stall. A southern girl with a scarlet draw. A wave goodbye to Ma and Pa, cause with the birds of shed, with the birds of shed, it's so lonely of you. With the birds of shed, it's so lonely of you. Soft spoken with a broken jaw. Step outside, but not to brawl. And autumn sweet wind, call the fall. I'll make it to the moon if I have to crawl. And with the birds of shed, it's so lonely of you. And with the birds of shed, it's so lonely of you. And with the birds of shed, it's so lonely of you. Segundos.
minutos e 35 segundos. Estamos chegando ao final, vamos acabando aí o evento. Já teve o André Fagundo na liderança, com a bateria, logo depois o Vini Sierra subiu a liderança. Liderança com o Armando Daltro liderando, depois escutou para o Vini Sierra de novo, e reação na liderança, agora vem a camiseta branca. Cadê o Cruz? Vem mais uma onda, agora também está esperando que a camiseta vermelha, ele que vem o Armando Daltro, líder da bateria. Até o momento, campeão do circuito, vem para a etapa. Mais 1 minuto e 44 segundos. Olha as últimas voltas sendo digitadas. Camiseta amarela 4.75, camiseta branca 3, camiseta vermelha 6.75. 6.75. Entra no somatório dele. Volta a deixar o terceiro e quarto colocado na situação de combinação. A qualidade do dele está de amarela, 10.51. Já o Denis Ferrara precisa de 8.01 para ser o campeão da terceira etapa do circuito nordestino profissional e da segunda etapa do baiano profissional. É que ele tem agora só 35 segundos para conseguir essa campanha. 35 segundos para conseguir uma nota 8.01 para ser o campeão. É isso aí. 15 segundos, vai dando aí Armando Daltro como campeão da terceira etapa do circuito nordestino e da segunda etapa do baiano profissional. Vamos para a retrospectiva. 5, 4, 3, 2, 1. Campeão da terceira etapa do circuito nordestino, segunda etapa do circuito baiano, Armando Daltro. Parabéns, Mandinho. Parabéns mais uma vez por mais um título na sua carreira. Você que já foi campeão no final do ano 2000. Um atleta de ponta, um excelente profissional em todos os sentidos. Comemore que é justo a sua vitória, merecida, seu talento, Renato. Boa, por favor, galera da praia, salva de palmas aí para o Armando Daltro. Esse baiano representa há 8 anos do Brasil e a Bahia no circuito mundial. Há 8 anos ele figura entre os 40 melhores do mundo. Não é fácil não para um baiano, para um brasileiro, sobretudo para um baiano, sabe, já fez duas vezes a seguinte, deslocando o braço para fora. Realmente recuperar. E agora vamos convidar todos os atletas, todos os competidores que estão aí, Mandinho, arrebenta, meu irmão. Você é campeão, merece. Convidamos a toda a praia, todo o público presente para dar uma desontada aqui agora para a direita do palanque. Para vermos aí a premiação do evento. Parabéns mais uma vez para Armando Daltro. É, e além do mais, além de tudo, é vice-presidente da Federação Baiana de Surf, recebendo aí o carinho dos seus amigos. Todo mundo aí sabe da força, sabe aí da luta, do esforço desse atleta para vencer as barreiras, as dificuldades que sempre enfrentou. Para ser campeão do mundo no ano de 2000, campeão do mundo, não é pouca coisa não, meu irmão. Temos aí um campeão mundial saindo da água,